Olá, Preão! Tudo bom com vocês, meus amores? Hoje nós vamos relembrar os números que nós aprendemos. Vamos lembrar, junto com a tia, prestando atenção nos movimentos corretos de cada número. Vamos lá? Vamos lembrar que esse aqui é o número 1. Sobe e desce. Nós temos aqui um peixinho. Aqui nós temos o número 2, número 2. Nós temos duas conchinhas. Aqui é o número 3, número 3. Aqui nós temos três cavalos marinhos. 1, 2, 3. Depois do 3 vem o 4, número 4. Nós temos aqui quatro golfinhos. 1, 2, 3, 4. Aqui nós temos o número 5. Depois do 4 é o 5. Nós temos 5 arraios. 1, 2, 3, 4, 5. Depois do 5 vem o 6, número 6. Nós temos aqui 6 tubarões. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Depois do 6 tem o 7. Vem o 7, número 7. Nós temos 7 caranguejos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois do 7 vem o número 8. Número 8. Nós temos aqui 8 polvos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós temos, depois do 8 vem o número 9. Nós temos aqui 9 estrelinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos contar junto com a tia novamente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esses são os números. Ok, meus amores? Faça as atividades com atenção e um lindo colorido. Um beijo, meus amores!